Oi, gente. Esse aqui é o Lavacar do Jardim Silvino. Perto do Jardim Novo Bandeirantes. Esquina com Francisco Xavier e a Miguel Arambá. É um ambiente bem gostoso, agora pro verão. Tem cobertura e também tem ar livre. Agora tá um pouco cedo, ainda não tem ninguém, fica aberto das 7 até a meia-noite, movimento mais no final de semana. Cambé, Paraná.